Com os meus ídolos dos anos 60 e o meu sonho tornou-se realidade. José Manuel Coxa é um ídolo e, como eles, há muitos ídolos, e a idade não determina a qualidade. Antes, pelo contrário, há um produto que nós exportamos muito, que é o vinho do Porto, que costumamos dizer: quanto mais velho, melhor. Portanto, este é para ti. Este é para ti. Isto é para isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Latidex.